Choquito, tem que ser o Choquito, velho. Fazer essas coisas. Nossa, esse médico voando aqui. Ficar dando dano pra ganhar assistos. Ai, meu olho, mano. Ai, calma aí, cara, tá passando. Ai, que mano? Mata o Pyro, velho. Caralho. Eu matei, velho. Morri. Mata mais. Matei, mas veio o outro e pegou. Mata mais. Mata esse cara. Nossa, mais aqui, velho. Ai, tio! Na frente! Olha o Spider-Pan ali, ó! Olha o Spider-Pan! Deixa o seu engenheiro feliz em avançar! Deixa o crítico, cuidado! Aí, caralho! Mata o heavy, mata o heavy, mata o heavy, mata o heavy! Mata, hein! Fudeu. Isso, fudeu, e ela! Ai, tem uma cinta ali! Meu jarache! Caralho, mano, olha o quanto isso foi! Varei dois de novo! Ah, e ela roubou! Eu tenho raiva tanto do Drake, por isso que o Drake, por isso que você não vem pra cá, tá ligado? Você fica me matando. Por isso que você não vem pra cá. Ó, o crítico vindo, nossa, o crítico, ai. É do Mario. Nossa, mano, é tanta gente passando na minha frente, sabe? Me atrapalha. Eu senti esse tiro de machina. Eu de machina, velho? Eu tô de spy. Sentiu o tiro de machina. Ah tá, vestiu de machina. Eu senti. Meu Deus, tem um para de flog atrás de mim. A luz passou por mim. Ah. Como assim, médico? Kurt, espero que você morra. Ai, trouxa! Seu trouxa! Perdeu a Intel. Fala alguma coisa, vai? Quando você entrou? É do outro time. Que ser trouxa. Olha só, olha só, olha só. Olha só, olha só. Olha só, olha só. Velho. Caralho. Eu dei um tiro na minha mira. Isso é lag, muito lag. Isso é lag do server. Caralho, velho. Server. Olha isso. Eu tô falando, o Chico só se fala o servidor. Olha isso, mano. Vai, Chico, uma rola, vai. A porta vai abrir. Vai chorar, Chico. Olha isso. Como é que você consegue jogar isso? Fala mais. Fala mais. Tem cama do server, mano. Deixa eu pra uma rola, mano. Que meu Deus. Porra, velho, não dá pra dar HS assim. Não dá pra jogar. Não consigo andar. Não, Trozorna, mira em mim não, mira em mim não. Só, te matei. Matei, matei o peixe. Eu não consigo andar, velho. Não consigo andar. Ah, olha, eu vou devagarzinho, velho. E é isso, voltou cara. Voltou as épocas das trevas em que eu jogava flag. Eu da parede, meu. Eu vou usar SMG, que se foda. Qual que é a de paçoca, velho? Voltou a atividade onde eu jogava flag, era exatamente assim. Todo mundo se sente um macaco agora. Eu tô movendo a manivela, velho. É possível. Olha, mano, eu troco de arma e ele recarrega. Olha, olha que bonito, velho. Olha, eu troco de arma e ele recarrega. 2, 3, já, fica vendo. Ah, eu também, eu vi eu tomando HS agora. Vai contratar o Overwatch. É isso, mano. É, duvido não. GTA 6, por favor. Meu Deus, que... GTA 6 desenvolvido pela Source, né? É. Source Engine. Source 3, né, claro. A porta não abre, eu tô beijando a porta. A porta não abre. O importante é ficar dando HS ainda, mesmo com o lag. Aí. Olha isso. Olha esse lag. Olha, a mira. Eu tô com aquela arma lá, tá ligado? Tá igual aquela arma lá que não sai a mira, velho. Para de puxar a manivela. Olha isso, tá, mano. Olha o Trollzor onde tá, velho. Eu tô matando todo mundo aqui. Calma que eu chego em você. Vai cantar em tela. Cheguei. Venha. Morreu. Eu não consigo puxar a Millie pra correr, caralho. Por que a Millie corre mais rápido? Não, porque é mais fácil do que virar dar um tiro de sniper, certo? Sim, concordo. Com o lag que tá, mano, eu vou ficar brincando com o coelho aqui. Se eu conseguir, né? Eu vou ficar pulando o negócio. Eu vou com o coelho aqui, ó. Não vão deixar. A minha minigun bugou. Me mataram. O Kirk, é, estraga prazer. Nossa senhora. Ela tá segurando pra sempre. Nada, não, mano. Cê é louco. Tão bonitinho esse lugarzinho aqui. Né? Nossa. Por que você tem que gritar? Faz live de LOL com todos os fôlegos. Você tem que falar pra todo mundo. Eu tenho muito hater, mano.
O tio Chico. Nossa senhora. Tio Chico. Tio Chico. Vesgui esse 10 aqui. Ele ligou o Uber. Ah. Mas gosto de anime. Foi. Ui, a bitch. Oi, ela. Ah, vamos opa, lá. Bom? Um prazer. Comba a vida. Pardão. It's a pleasure. Não. Spank me, daddy. Por que tu não vai ser no mesmo time? Que mata. O buffer head na bat, hein? Macacuador. Flying. Nossa, os caras. Macacuador, mas por que, que ele não tá voando pelo mapa? Ah, porque eu adestrei ele. Macacuador, ele só pousa no ombro do Yellow. Ó o troll, ó o troll, ó o troll. Ó o troll. Ai daqui, palho nojento. Remember me? Oh, o senhor já acabou de dar um 360 carpado aqui. Ai caramba, pensei que tinha morrido, velho. Fizemos esse spot show, não. Cadê ele? O cara levou uma faca. Vamos pra live, Chico. Nossa. Chico tava dropando bait a beat a live, você viu? Dropando bait. Dropando bait é foda. Falou, o cara mira em mim é tipo. Bodão. Sem querer. Uh-huh. Você pulou e desceu do barato da pedra ali. Pardon. Rage is real. Que isso, tem spot ali. Achei, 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 achei. Tamo ganhando, hein. Você tem certeza que você tá ganhando? Nossa, macaco, nossa, você é sujo. Macaco, sujo. Macaco, espero que você morra com uma chupeta e fala nice. O macaco caga e passa a bosta na mão. Chupeta enfiando na areia. Pô, olha pra trás de volta. Quão bom é isso? Esse menino deu trabalho quando era criança. Lol. Como é que o Drake sabe, mano? Hack. Ele não hack. Sabe, velho. É exato que ela anda na live aqui. Você não é esperto. Nossa, cara. Ai, meu Deus. Cura de carinho. Ganha um ponto logo, eu quero participar. Ah, tá, tasca, assim, de fogo. Ah, eu não sabia jogar de heavy cinético. Incrível. Eu faço o que eu já ouvi hoje. Como você é sujo, macaco. Como você é sujo. Não, o macaco comeu o piolho dos parentes. Ah, Drake, seu viadinho. Eu vou te catar. Quando eu te catar, eu vou te matar. Não, pera. Oi, é um desgraçado. Tava mirando um soldier pulando. Yellow. Oi. Amarelo. Eu já tô com sono, mano. Amarelão. Amarelão. Amarelão finalmente achou um lar. Ai saudade. Oh, I think there's no other coming. Vem cá, vem cá. Morre pra cima. Nego tomando stab pra. Não. Pega o spy ali. Tem um spy de pan, viu? Tem um spy muito lagado. Acabou aqui de morrer. Eu acabei de tipo esbarrar do macaco. Ai. Nossa, foi no susto essa troll. Pensei que o troll nossa, ia me matar. Como agora. Ia ser da hora se esse spy tomasse um telefrag agora? Fudeu. Ah, e ela matou ele. Show. Isso é mal, Yellow. Cadê meu mouse, mano? Aqui. Ah, nossa. Cadê meu mouse? O mouse não tem em cima da cabeça. Vai, spy. Ah, nossa, cara, spy. Que besteira, velho. Spy, para, spy de pyra. Não, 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 não. Morri, spy. Eu te quero. Oi, Drake. Eu acabei de dar um stair stab no heavy. Shoot. Shoot, cara. Shoot. I nossa, can't cara. Stand this trouble. Tô sonhando na cara. Que delícia, cara. Yellow, sai daí. Não, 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 não. Não, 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 não. Fica falando, não. Olha o pai daí, ó. Falou. Gold, Salve, Valve.
Gut Salutes Val. Bota a cabeça aí. Não, puxa aqui não, errei. Minha fraqueza. Calma. Não, Spy Shack. Não, um pau. Para de fraqueza, mano. Chico, qual a sua sensibilidade? Que é que você quer? Quem é aquele sniper? Sai, que cara, vai cair, velho. Quantos replays tem no seu? Ah, é o fã. Feriado. Na moral, tô indo pro Furiolo. Chico, o Furiolo. Nossa, minha sensibilidade. O que o mundo vai pra cá, mano? Vamos ver, tem um heavy tá vindo. Vocês manjaram na tática aqui, né? Ó. Ai, fodeu. Ah, não. Pronto, mata o médico. Vocês são bobos, velho. Bobo. Cadê o demo? Não, oi, troca. E ela vai ficar. Mario é um desgraçado. Todo mundo. Olha o carrinho aí, na moral. É meio sniper, mano. Tem que matar. O cara vai. Deixa aqui. Chico. Oi. Olha no chat. Tá vendo? Nossa! Tô olhando. Oh, Mario. TP caiu, velho. Sapa, coelho! Eu não acredito nisso. Não era o coelho. Era. É igual. Não. Agora o Tito em volta. Ah, pelo amor de Deus. Vamos pai aqui, engenheiro. Se é erro. Não acredito nisso. Nossa, mano, ficou sério no nariz, velho. Não. Ai, nossa, fui pro red.